É, meus amigos, o frio chegou, tá fazendo frio aí onde você mora também? Bom, mas a gente não tá aqui hoje pra falar de frio, a gente tá pra falar de Blox Fruits. E cara, se tem uma coisa que anda pegando aqui, afligindo o meu coração, é sobre essa nova update, né? Essa possível próxima update. E tá todo mundo assim, ó, de olhos vendados, sem saber nada, sem ter nem ao menos uma dica para realmente entender o que está acontecendo e o que realmente pode acontecer com o Blox Fruits. Mas eu encontrei uma luz, algo que talvez pode nos revelar o que realmente acontecerá com o nosso tão querido e amado Blox Fruits. Esse aqui é o Enloco, tá? Um dos moderadores do Blox Fruits aí, onde ele posta algumas coisas. E recentemente, né, uns dias atrás, ele postou essa mensagem sem falar nada. Ele só colocou primeiro e colocou este número: 10, 11, 01 e 10. Isso aqui, para quem não entende, ele é um código binário. Código binário é uma linguagem, é uma sequência de números que pode ser 0 ou 1. E essa sequência de números pode significar alguma coisa. E posteriormente, ele também postou uma outra sequência binária que é 10, 11. E basicamente, isso aqui pode indicar alguma coisa. Então a gente vai tentar entender o que isso realmente pode dizer pra gente. Minha primeira ideia foi pegar esse código, aquele código, e basicamente codificar ele por uma codificação binária por um lugar, né? Então eu procurei um codificador de código binário e, por exemplo, se eu escrever João aqui e mandar codificar, isso daqui é João em código binário, entendeu? Agora, se eu colocar aqui e mandar decodificar, ele me entrega isso daqui, este símbolo. E se a gente for pesquisar pelo que é esse símbolo, a gente vai ver que, tipo assim, tem várias coisas que não fazem muito sentido. Isso nada mais, nada menos que pode fazer parte de um enigma e literalmente não pode ser tipo dito tão assim óbvio pra gente. Então, o que foi que eu pensei? Falei, por que não olhar nos comentários? Um comentário que é interessante, a gente já vê aqui o Giovanni falando: "Se você apertar Alt da imagem, aparecerá um espelho. Se você colocar o código, como a imagem parece o P aqui. Mas se você ler de trás para frente, como o espelho diz M, então." Eu não faço ideia. Pera aí. Como assim? Ao apertar Alt aparece um espelho. Então, se a gente aperta aqui, a descrição da imagem tem um espelho. Se a gente pensar que teria que colocar esse código de trás para frente, então se o código é esse, de trás para frente seria 1101, assim. Esse daqui seria o código de trás para frente, ó. 001101, tá. Esse aqui seria o código de trás para frente. E colocando de trás para frente significaria M, porque quando você olha uma imagem refletida, ela basicamente ela é ao contrário. OK. Mas até agora a gente não conseguiu nada. Então, vamos voltar ao nosso plano inicial. Vamos continuar dando uma olhada nos comentários que tem aqui. Vendo isso, a gente vê que outras pessoas traduziram e tals, mas um comentário, na verdade, em específico me chamou a atenção, que é desse rapaz. Ele basicamente ele usou o código binário para descobrir outras coisas, como por exemplo, esse código binário convertido em número dá 182, né? É, o cento, o um dia 182 do ano dá 1º de julho, que no caso seria o primeiro da imagem. Em tradução significa pilcro. Então, basicamente, ele pegou essa ideia. Ou seja, se a gente pensar que o código binário ele pode ser convertido em outras coisas, a gente pode chegar lá. Então, pensando nisso, existe isso daqui que é o ChatGPT. O ChatGPT é uma inteligência artificial que ela te responde basicamente o que você quer perguntar. Se você perguntar aqui, eu coloco pra ela, ó, o que é One Piece? Ele vai dizer para mim o que é o One Piece. One Piece é uma série mangá de anime. Ele vai falar tudo, entendeu? Se a gente usar isso, a gente pode utilizar o ChatGPT ao nosso favor. Então, pensando nisso, ó, em
o que eu posso converter binário? Vamos ver se aparece alguma coisa. Ó, você pode converter números binários em outros sistemas numéricos, como decimal, hexadecimal ou octanal. Ou seja, então eu posso converter binário para decimal, binário para hexadecimal, binário para octal. Então, se eu posso converter disso para isso, então eu posso simplesmente pegar o código, que é esse que eu tenho aqui, e converter. Mas isso também são informações irrelevantes. Até porque se a gente transformar esse número para decimal, a gente consegue 202. Para hexadecimal, a gente consegue B6. E para octal, 266. Ou seja, eu acredito que não sejam informações muito interessantes. Mas vamos voltar desde o princípio, aonde a gente tem esse símbolo. Aonde eu posso perguntar para o ChatGPT o que é esse símbolo. Então, vamos ver o que ele pode dizer pra gente, ó. O símbolo P é chamado de parágrafo ou pilcro. Em inglês, ele é usado como um marcador de parágrafo ou para indicar a separação entre parágrafos em um texto escrito. É frequentemente utilizado em processadores de texto e editores de texto para mostrar visualmente a estrutura do texto, indicando onde o parágrafo começa e termina. Além disso, o símbolo P também é utilizado em algumas áreas específicas, como em notações musicais para indicar repetição de uma sessão de música, enfim. Mas repare muito bem nisso que ele diz, que é para mostrar onde começam e terminam. Será que isso tem alguma coisa a ver com o fim e um novo começo do Blocks Fruits? Até porque hoje, se nós virmos na página do Blocks Fruits, a gente vê que só tá escrito Blocks Fruits no nome do jogo. Não tá mais tipo Blocks Fruits Update, tananã. Está apenas escrito Blocks Fruits. Ou seja, eles deixaram apenas Blocks Fruits. E isso é algo estranho, porque sempre o Blocks Fruits tá colocando alguma outra coisa, né? Tá tipo sempre falando algo. Bom, mas a gente não tem que se prender a apenas isso, né? Então a gente tem algumas teorias, porque a gente ainda tem que lembrar que ainda existe o outro código, o qual ele passou pra gente. Que no caso, aqui ó, se a gente for procurar, que a gente tem que dar uma olhada aqui, ele tem o terceiro código, que é 1011, e aqui a gente tem um espelho, ABC e uma hashtag. Agora complicou. Agora complicou, mas aqui, se a gente... Pera, mano, isso aqui tá começando a complicar. Tá, a gente tem esse código. Mas, o que é mais interessante é que depois disso, ele basicamente ele postou isso daqui, tá? É aqui onde eu quero chegar. Esses códigos, até o momento, a gente não tinha descoberto nada. Até porque se eu colocar aqui 1011 no conversor, ó, 1011, dá isso daqui. Que eu nem sei o que que é isso aqui. O que que é isso aqui? Cara, não dá pra saber o que que é aquilo ali. Tipo, não existe. 10, 11. E se eu colocar 1101? Também não dá em nada. Ou seja, não significa de muita coisa aquele outro código. Mas, o que nos dá uma luz no fim do túnel é que basicamente ele postou esse outro código. Que, se a gente decodificar ele, vamos ver se dá alguma coisa pra gente, dá a letra C. Esse aqui dá a letra C. Só que diferente dos outros, esse aqui não é uma imagem. Ele apenas digitou e ele colocou uma bandeira. Que, se a gente for copiar essa bandeira, copiar aqui e pesquisar sobre ela, a gente vai ver que essa bandeira, vamos ver, encontrar, vamos ver de qual origem é. É uma bandeira da Tailândia. Então a gente já consegue entender que essa bandeira é uma bandeira da Tailândia. Ou seja, ele basicamente postou um código binário que tem a letra C e postou a imagem da Tailândia. E aqui ele ainda escreveu mais algumas coisas. Vamos ver. Provavelmente não farei outro desse por um tempo, mas quem adivinhar a que se refere usando pequenas dicas que dei, você é 100% tipo Big Brain, tipo grande cérebro. Era um quebra-cabeça antes, mas eu tive que me livrar dele. Então estou apenas fornecendo o código aqui. Só para deixar claro, o primeiro puzzle estava errado. A resposta que eu postei é a resposta correta. Dica.
O sinalizador faz parte do código e o binário neste código não se traduz em letras como os outros dois. Não há mais dicas depois disso. Ou seja, se aqueles dois são convertidos em letras, a gente pode entender que aquele lá era o M e o 1110 seria o quê? Agora eu fiquei curioso, porque definitivamente não dá pra entender, cara. Porque vamos fazer o seguinte, vamos reunir todas as informações que a gente tem e poder deixar isso pelo menos um pouco mais nítido na nossa cabeça. Bom, e se nós juntarmos todas as informações, a gente vai ter o nosso primeiro código, onde a gente tem o 10110, né, que seria o nosso primeiro código binário, que se a gente colocar ele com um emoji aqui no ChatGPT, ele vai falar que o código é, em decimal significa o número 182, e que o emoji espelho não significa nada. Então, enfim, é isso. Então eu só peguei eles e joguei. Depois a gente tem o 1011, né? Onde a gente tem o espelho, a tecla ABC e o hashtag, né? Onde ele fala que em decimal significa 11, esse emoji representa o espelho, o outro uma fonte de texto, e o outro o hashtag o jogo da velha. De novo, não tem relação nenhuma. E por último, a gente tem o último código decimal, que o número binário corresponde a 67 no adicional. No entanto, ao adicionar a sequência TH após o número binário, isso não altera o valor numérico, onde ele diz que o T tem a ver com Tailândia e a bandeira e o H tem a ver com Tonga. Ou seja, isso não significa muito, mas ele deu algumas dicas pra gente que basicamente ali era texto. Ou seja, se a gente pedir para converter, converta em texto. Vamos ver o que, que ele vai entregar pra gente, se ele vai entregar o Pilcro lá de novo. Tá, ele entrega aqui, ó. Corresponde ao caractere AC, portanto, ao símbolo P, que é o que a gente encontrou. E esse daqui, ó, a gente também pode converter em texto para ver exatamente o que ele significa. Pode ser convertido usando cada sequência. Tabulação. Não tem algo a ver. Agora, se ele falou que esse daqui não tem nada a ver com, tipo, realmente o texto e significa 67. Aí eu já não sei muito o que, que a gente pode fazer, porque se esses dois eram para ser texto, e se a gente pensar na ideia de inverter, então, por exemplo, colocar aqui 1101 para texto. Tá, pensando aqui, olhando, basicamente ele fala que o número 1101, por exemplo, utilizando a tabela não sei do que, não sei o que, ele dá como se 1101 significasse o retorno de carro, o 1011, tabulação horizontal, e aqui significaria o P, né? Mas se a gente também colocar o outro ao contrário, a gente vai ter, vamos ver, para texto. Vamos ver o que, que a gente vai conseguir, porque antes a gente tinha conseguido a letra M, né? Então, M, ou seja, a gente tem o M, a gente tem algo que não tem nada a ver aqui com o código binário, só que o que me encuca é que quando ele postou lá, ele postou que este aqui era o primeiro, este era o segundo, e não, este era o terceiro, e ele não postou um segundo, só que ele postou um espelho, que o espelho, como eu falei, pode significar ao contrário, então, e também ele postou o abecedário, que eu não sei se isso era pra, tipo, adicionar alguma coisa, e a hashtag, que poderia ser alguma hashtag. Cara, de alguma maneira, isso tá extremamente confuso. E essas dicas são impossíveis de a gente simplesmente resolver, porque só pegar o código binário e traduzir não dá muito certo. Mas se a gente tentar utilizar todas as informações e tudo que a gente pode ter, o que eu mais concordo e que mais tem sentido é o que o Giovanni aqui, ele acabou colocando. Onde no primeiro a gente tem o código que invertido, né? A gente tem a letra M.
Depois, a gente tem o número 67, né? Que no caso, ele falou que é número, ou seja, a gente vai pro 67. Se colocar a Tailândia ali, tipo, porque não teria muito sentido ele colocar a bandeira da Tailândia ali. Então a gente pode pegar o TH mesmo ou apenas o T. E por último, né, que seria o M, né? Que isso que me fez acreditar que o que ele falou tem sentido. Aonde lá a gente tem o símbolo do espelho, do ABC e da hashtag. Aonde ele pega, traduzido em binário da M e decimal da 13, e se converter a letra, tipo, número 13, no abecedário, que nem ele, tipo, vamos dizer lá, pede, entre aspas, vai lá a letra M. Nisso ele daria M67THM. Que não faria muito sentido assim se a gente pensar por essa forma. E mesmo indo atrás de tudo isso, a gente ainda não conseguiu obter uma resposta, né? Tem muitas coisas ainda que estão meio que não dá pra entender, tipo, é algo meio incerto, né? Mas algumas coisas ainda deixam, tipo, uma pulga atrás da orelha. Por exemplo, por que que ele colocou a bandeira da Tailândia? Duas opções, ou porque ele quer aproveitar a letra daquela bandeira, ou porque tem alguma coisa a ver com a Tailândia. Eu chuto que tudo isso, né, essas três coisas, basicamente uma deve significar o dia, outro o mês e o outro o horário de lançamento ou do update ou do trailer, né? E se a gente for pensar dessa maneira, o qual a gente já falou, o qual a gente já pegou e já mostrou, né, que a gente tinha certinho aí tudo... o que cada um significava. Um significa número 182, né? Então, né? Seriam números altos, então não daria pra ser exatamente isso. A gente não sabe ao certo o que quer dizer, porque, por exemplo, pode ser tipo uma letra mesmo. Tipo, se for assim, a gente tem dois M's, tá ligado? Então. Não dá pra saber, porque a gente teria que converter em muitas coisas, a gente tem que esperar algo a mais sair, tá faltando alguma coisinha, mas eu hoje não consegui revelar isso daí. Mas o que me deixa um pouco com a pulga atrás da orelha é por causa dessa bandeira da Tailândia. Eu acho que é alguma coisa do fuso horário, tá? Mas até porque, tipo, eu até perguntei pro ChatGPT, né, a Tailândia tá a 7 horas na frente dos Estados Unidos. Ou seja, né, se fosse ali, tipo, alguma coisa com horário, não teria nada a ver com, por exemplo, 67, que é o que o número ali dá. Enfim, de qualquer maneira, vamos continuar aí, ver se aparece mais alguma coisa e também descobrir se a gente sabe de mais algo. Mas o certo é, a gente vai descobrir e vai entender o que realmente tá dizendo esse código pra gente.